E aí, galera do YouTube, tudo bem? Nesse vídeo eu vou trazer para vocês um box da placa de vídeo Radeon RX 470 de 8 GB da Sapphire Nitro. Deixa eu pegar o estilete aqui para abrir. Antes, deixa eu mostrar um pouquinho da caixa. Ela tem um LED, né, que acende da Sapphire. AMD Infinity, AMD Crossfire. Virar aqui. DirectX 12. É isso aí. Deixa eu abrir a caixa. Ela pesa aproximadamente 1,3 kg. A embalagem, né? Deixa eu puxar aqui um pouquinho, tá meio desajeitado. Tem mais algum lacre aqui. Isso aqui em cima. Um CD com os drives de instalação, né? Mas eu aconselho vocês baixarem direto do site para baixar o drive atual. Manual. A placa, deixa eu ver se veio com acessório junto. Ela aparenta ser bem grande. Uma espuminha para proteger aqui, legal. Aqui está a placa de vídeo. Ela é bem grande, muito bonita. Ela tem uma saída DVI, duas saídas HDMI e duas DisplayPort. Aqui estão os coolers. Tem um parafusinho que você pode retirar para limpeza, muito bom, facilita, né, para tirar aquele pó que acumula aqui no dissipador. O black plate dela, muito bonito. Eu vou fazer o teste dela com o processador FX 8300 e numa placa mãe ASRock 970A G.3. Eu fiz o vídeo dela, uma placa mãe custo-benefício também. E vamos ver como que vai se comportar esse kit, né? É uma placa que muito bom desempenho. E tem uma diferença mínima, né, para a RX 480 de 8 GB da Sapphire. Mas eu vou fazer os testes nela aqui. É isso aí, pessoal. Vou deixar um link na descrição do vendedor, né? Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like aí e se inscreva no canal para não perder o próximo vídeo. Beleza? Então, tchau, pessoal. Valeu!